Olá, amigos do Ronda na TV, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Que bom estar com você em mais uma quarta-feira. O Zé deu uma viajada para Vitória, para a capital, numa reunião lá, mas amanhã ele vai estar de volta, pode ter certeza disso. Olha, muito obrigado mesmo a você de Soretama, de Rio Bananal, você de Linhares, que está acompanhando aqui o Ronda na TV. Segunda-feira muda, viu? Vai mudar aí, novo cenário, um novo nome, vai acompanhar agora o Ronda na Cidade do Rádio, que também entra em cadeia a partir de segunda-feira na Rádio Sim FM e na Cultura M920. Que bacana, que legal. Agora você fica muito mais informado, muito mais antenado nas notícias do Ronda na Cidade. Bom, ó, vou começar a notícia aqui falando daquele caso do menino, dia 1º, do último agora, dia 1º deste mês, que foi assassinado brutalmente lá em Soretama, a Pedradas, a família está desolada. Tá aí as imagens desse caso trágico que aconteceu lá em Soretama. A Polícia Civil, estive em contato hoje com a Polícia Civil, está ainda investigando esse caso, tá? Já tem algumas coisas sendo clareadas nessa situação toda aí, mas a família ficou muito abalada. A família ficou muito, muito chateada com essa situação e não é para menos. Uma criança de 14 anos, um menino, né, que tinha toda a vida pela frente, acabou se envolvendo aí com esse mundo, esse submundo do crime que destrói as famílias. E aí a família, a Polícia Civil está investigando. Dr. Walter Emiliano Barcelos, que está agora como titular da Delegacia de Soretama, o delegado precisou se afastar, né? E ele está agora respondendo por Soretama, falou que não vai descansar enquanto não resolver essa situação. É uma situação trágica, olha, imagem horrível. A família que teve que encontrar o corpo, inclusive, dessa criança, percorreram vários quilômetros na região onde o corpo foi abandonado. Segundo informações dos próprios familiares, essa criança teve a cabeça esmagada por uma pedra e estava já um corpo em decomposição. Eu não gosto nem de pensar num negócio desse, porque eu tenho filha e você que tem filho que está em casa agora, pode voltar para mim aqui, você que tem filho e está em casa agora, não deseja nem para o seu pior inimigo, tá? Eu não tenho inimigo, mas não desejo nem para as piores pessoas deste mundo uma situação dessa. É trágico, é horrível ver um caso como esse. Uma criança de apenas 14 anos, toda a vida, como já disse, pela frente, toda uma estrutura de vida para poder crescer, desenvolver e se tornar um homem, né, de caráter, de honra, mas acabou se envolvendo com coleguinhas que não eram de boa índole, que não são pessoas do bem, e acabou nessa situação. Eu digo que a droga é um mal que destrói as famílias e destrói as vidas em volta dessa família. Está aí mais uma vez a imagem desta criança que acabou vindo a óbito com uma pedrada na cabeça, corpo já em decomposição, urubus ali, e aí a visão desta família ao chegar neste local. Meu Deus, é muito ruim. Falar em criança, mais uma situação que devemos nos preocupar muito, viu? Um caso assustador e envolvendo aí agora as redes sociais. Uma criança de 9 anos, apenas 9 anos, senhores e senhoras, fiquem atentos aos seus filhos e suas filhas. Uma criança de 9 anos estava sendo molestada por um pedófilo pelo Facebook. Essas ferramentas que podem ser usadas para o bem ou para o mal. Eu comparo o Facebook a uma chave de fenda. Você pode usar a chave de fenda para desparafusar e parafusar um parafuso ali na sua área de serviço, no seu local de serviço ou então em casa. Mas também pode usar a chave de fenda para matar uma pessoa se você for do mal, né? Então, Facebook é mais ou menos assim. Pode ser usado para o bem ou para o mal. Não condeno, enfim. Você pode usar seu Facebook da forma que você quiser. Mas essa criança estava sendo molestada por um pedófilo lá na Grande Vitória. Mais informações, pode rodar. Apenas 9 anos, mas muita intimidade com a internet. Eu gosto de ver vídeos no YouTube, eu gosto de ver o Facebook, Instagram. Toda a atividade é controlada pela mãe, que fica de olho no que a filha faz na rede social. E foi assim que ela descobriu que um pedófilo tentou seduzir a sua filha. A pessoa adicionou ela e ela veio até mim perguntando se a gente poderia estar aceitando. Eu liberei por achar que se tratava de uma amiguinha que teria adicionado. E no mesmo momento em que nós adicionamos, a pessoa já começou a conversar com ela. Nas mensagens, uma pessoa se passa por uma cantora famosa e diz que o tio dela quer ver a menina na câmera. Ele diz que está sem roupa e pergunta se a menina está no quarto. A mãe, que se passa pela menina, dá corda. Ele insiste e tenta ligar para a criança pela rede social. Começou a pedir coisas íntimas.
se a minha filha estava de pijama, a cor do pijaminha, a cor da calcinha. Aí, a partir daí, começou a dizer que estava pelado, sem roupa, que estava no quarto, pedindo a minha filha por várias vezes para ligar a câmera. O episódio assustou a pequena. Eu fiquei com medo, eu até dormi no quarto da minha mãe, porque eu fiquei com medo dele me pegar. Os casos de pedofilia vêm se multiplicando por todo o país e a internet é a principal ferramenta de quem tenta seduzir crianças e adolescentes. Segundo os especialistas, para prevenir o assédio, é preciso estar sempre de olho e manter o diálogo com os filhos. A principal dica é manter o hábito do diálogo. O diálogo aberto, a questão de conversar sobre a vida no dia a dia, rotina da escola, rotina de amigos, questões também de... Às vezes a criança, adolescente, tem necessidades básicas de atenção, de conversar mesmo com os pais na correria do dia a dia, dar conta das questões de trabalho e de outras demandas mais normais da vida adulta, isso talvez tira um pouco do foco de dar atenção às crianças. E aí o diálogo se perde, as crianças começam a buscar atenção, carinho, afeto em outras vias, outras fontes, e essas pessoas podem ser fontes inadequadas, como um possível aliciador. Felizmente, o caso dessa família não resultou em nada mais grave. Mas o psicólogo explica que as crianças que sofrem algum tipo de violência dão sinal para os pais e eles não podem ser ignorados. Esquecimento, baixo rendimento escolar, alteração na percepção no sentido do afeto. O afeto fica distorcido no sentido de eu gosto menos das pessoas, eu percebo menos a questão de gostar de mim, eu sinto mais culpa. Fatores comportamentais... Uma acentuação da questão sexual, uma sexualidade mais aflorada e fatores emocionais, uma irritabilidade, uma agressividade. Esses fatores são os que mais são visíveis em crianças e adolescentes que passam por essa situação de violência sexual. Senhores e senhoras, temos que ficar atentos. Atentos, atentos, atentos. Eu como pai, você como mãe, você deve ficar atenta 24 horas, porque geralmente... Quem está mais próximo dos filhos é a mãe, né? Não pelo fato, hoje a modernidade é muito grande, as mulheres também trabalham e os pais também ficam em casa, às vezes têm trabalho em casa, mas devemos ter muita atenção aí, principalmente as mães, ao que seus filhos estão postando, falando, com quem estão conversando nas redes sociais. Existe também o WhatsApp, o Instagram, Tinder, enfim, estão vários aplicativos hoje, várias situações que podem corromper seus filhos. E o mal, senhores e senhoras, eles entram por esses canais, tá? Eles entram por essas situações aí. E essa criança de 9 anos sendo molestada, sendo atacada, né, por este homem, por essa pessoa. E, enfim, é muito ruim mesmo. Temos que ficar atento. Daqui a pouco eu volto com mais informações aqui no Ronda. É rapidinho, já já. Pois bem, estamos de volta com Ronda na TV. Muito obrigado pelo seu carinho sempre, pela sua audiência. Você de Linhares e toda a região norte do Espírito Santo. Que bom ter você com a gente aqui sempre no Ronda na TV. Aqui segunda-feira vai mudar, viu? Vai mudar o cenário, vai mudar o nome. Esse nomezinho aqui, ó, do lado, vai mudar para Ronda da Cidade. Vai ser muito legal, ó lá. Já mudou aqui. Olha que bacana essa imagem. É o Ronda da Cidade, que agora vai entrar em cadeia também com a Rede Sim, a Rádio Cultura e a Rádio Sim. Vai ser um nome só. E aí você vai ficar muito mais informado, vai ficar muito mais antenado no que acontece no norte do Espírito Santo. E que bom que você está com a gente, tá? Muito obrigado pela sua audiência sempre, pelo seu carinho. Gente, ó, uma criança acabou queimando a mão e se machucando ao encostar num disjuntor de uma quadra de ginásio aqui de Linhares. Ele foi levado para Vitória, foi feito o tratamento lá, já está liberado, já está em casa. Não há risco de perder nenhum membro ou de ficar com alguma sequela mais grave dessa situação, mas é um alerta para pais e mães que têm seus filhos aí nas escolas e também para os professores e para a rede pública, para o poder público. Temos que ficar atento ao que está acontecendo aí. Pode rodar a matéria. Um alerta a pais e a estudantes. Um aluno de 11 anos da rede pública sofreu queimaduras na mão direita durante uma aula de educação física na tarde da última segunda-feira, no ginásio poliesportivo Rodrigo Oliveira Durão, no bairro Canivete. O local recebe os alunos da Escola Municipal de Ensino Fundamental José Modenese, em Linhares.
Os ferimentos em 4 dedos e parte da mão ocorreram quando o estudante foi buscar uma bola e se apoiou no disjuntor de distribuição de energia, que explodiu. O equipamento, de acordo com a mãe da criança, Daiane Lemos do Amaral, de 28 anos, estava sem a proteção adequada. E agora a gente está aqui querendo saber o que vai acontecer, porque depois do acontecido tudo, eles agora, né, interditaram a quadra. Ali meu filho poderia ter até morrido, na verdade, né, ali naquela quadra. Outra criança também foi quase queimada. O menino foi socorrido pelos profissionais do Corpo de Bombeiros e levado para o Hospital Geral de Linhares. O médico que atendeu a criança disse que o hospital não possuía a estrutura necessária para o tratamento e o estudante foi transferido para o Hospital Infantil na Grande Vitória. Foi feita uma raspagem no local das queimaduras e o estudante foi medicado e liberado. Ele chegou a Linhares na madrugada de terça-feira. Não há nenhum risco da vítima perder nenhum tipo de movimento da mão. A mãe fez um apelo à Prefeitura de Linhares para que reparos fossem realizados no ginásio. A gente quer saber o que a gente pode estar fazendo para ter uma melhora sobre isso aí, porque não pode ficar desse jeito, né? Está complicado, está difícil. Olha, temos que tomar cuidado muito grande com os nossos filhos, e principalmente os professores, né, de educação física, para esse caso acontecer no ginásio, quando o menino fazia educação física. Então, e a atenção também do poder público, a prefeitura mandou nota para a gente dizendo que é o seguinte, que está dando assistência à família do aluno e que também vai cuidar do caso lá de sinalização dos padrões das escolas, dos ginásios. Mas a família em contraposto também aqui diz que não está recebendo nenhuma assistência do poder público. Vamos olhar de perto isso aí, vamos ver o que está acontecendo. A prefeitura diz que vai realmente dar toda a assistência e também atender a sinalização e rever lá o caso e ver o caso de perto, por que aconteceu essa explosão nesse disjuntor. Tá? Tem imagens agora de um ponto de ônibus que está deteriorado, veio do nosso WhatsApp aí. Ali, ó, esse ponto de ônibus aí no Linhares 5, situação muito ruim, hein? Muito complicada. Imagine você estar com a sua família aí, com seu filho, com a sua esposa, e de repente esse negócio cai na sua cabeça. Rapaz, que situação ruim. Também pedimos ao poder público aí, eu não sei de quem é o setor responsável, se é a Secretaria de Obras ou se é a empresa que detém os direitos de transporte coletivo aqui na cidade, que veja com carinho esse ponto de ônibus no Linhares 5. Mas eu digo também que não só no Linhares 5, gente, já vi problemas com o Movelar. Esses dias, até um tempo atrás, estava um ponto de ônibus totalmente destruído, foram lá resolver o problema. No Linhares 5 também já vi, e ainda no Interlagos também já observei pontos nesse problema, com esse problema aí, na verdade, nesse padrão aí. E dá até tétano, né, essa situação aí, dá até tétano. Se encostar o dedo ali, meu amigo, pela madrugada. Além disso aí, sabe qual é o perigo maior também? Esse tubo aí, ele é aberto, né? Isso enche de água da chuva. O mosquito da dengue não tá brincando não, meu irmão. Mesmo no inverno, a dengue tá aí, os casos estão, os números estão para comprovar essa situação. Eu tenho imagem de aniversariante também, põe aí pra gente. Depois vamos dar uma olhadinha direto nessa situação aí, dessa situação desse ponto de ônibus, tá? Deixa eu mandar um abraço especial aqui para Marcilene Félix, de 24 anos, está aniversariando hoje. Parabéns, querido, um abraço para você, obrigado pelo carinho. Ó, tem fotos também da neblina hoje cedo, tem fotos aí da neblina? Olha que coisa mais linda, mas isso é um perigo na estrada, complicado isso aí, não é brincadeira não, hein? No Dulce, em Bonicém, essas imagens, olha que coisa mais linda. Mas, se você está na estrada aí, está no veículo, olha que lagoa bonita, né? Muito legal isso aí, muito bacana. Essas imagens foram feitas pelos nossos telespectadores e mandaram pelo nosso WhatsApp, o 998-50-6060. Muito obrigado por vocês que participam sempre com a gente. E atenção aí, você que está na estrada e está pegando essa neblina, farol baixo, né? Reduzir um pouquinho a velocidade, não parar no acostamento nunca. A orientação é não parar no acostamento, não ligar pisca-alerta, é simplesmente seguir viagem com cautela e com cuidado. Pode voltar para mim aqui. Bom, tem uma matéria agora que vai falar sobre o seguinte, o racionamento de água aqui em Linhares vai começar dia 17. Dia 17 agora começa o racionamento de água na cidade. Serão feitos racionamentos na quarta e no domingo. Por isso, o pessoal aí deve economizar, muito mais do que já está economizando, porque a situação não está brincadeira. Estamos tendo aí uma chuva, né, passageiras, aquela chuva bem fininha, mas também durante a madrugada cai uma aguinha até considerável, mas ainda é momento de alerta. Luz vermelha acesa
para a questão da água em todo o país. Linhares não está fora disso aí, apesar de ter um lençol freático muito grande. São 68 lagoas também na nossa região aqui, rios, mas a situação está muito, muito preocupante. Confira a matéria de Juliana Dias. Escravo de Jó, jogava um caxangá. Como é que é o rezando da letra? Tira, põe, deixa ficar. Você conhece essa música, não conhece? Pois é, essa música é uma música, uma cantiga de roda da infância. E as pessoas com certeza brincaram disso. Ficavam passando pedrinha de uma mão para outra rapidamente. E é referência a uma operação da Polícia Federal. Por quê? Porque as empresas são criadas rapidamente e fechadas também. E outras novas são criadas. Mais de 500 milhões de prejuízo aos cofres públicos. É brincadeira um negócio desse? A Polícia Federal está fazendo a operação em todo o Espírito Santo e no Rio de Janeiro também. Confira a matéria. A operação batizada de Caxangá cumpriu 9 mandados de busca e apreensão nesta terça-feira. 8 no Espírito Santo e 1 no Rio de Janeiro. Aqui no estado, um dos locais em que a Polícia Federal esteve foi na cidade de Colatina, noroeste do estado. Em uma loja de informática, os agentes fecharam o estabelecimento e recolheram documentos. As investigações começaram após forte indício de sonegação fiscal envolvendo empresas do setor de plástico. Os criminosos criavam empresas de fachada que geravam notas que respaldavam vendas em todo o país. Segundo a Receita, durante o tempo em que praticaram as fraudes, as empresas faturaram mais de 500 milhões de reais. A empresa que quer subtrair-se ao fisco, que quer sonegar, utiliza-se de uma empresa fictícia, uma empresa noteira, para emitir a nota fiscal de uma venda real que ela fez, que ela, empresa beneficiária, fez. Consequentemente, quando o fisco tenta cobrar esses impostos, essa empresa fictícia não tem capacidade de pagar, a gente não a encontra, o fisco não a encontra, ela, enfim, não tem nenhuma condição de arcar com aquele ônus. E, ao receber esses recursos, quando ela emite sua nota fiscal e a destinatária a paga, ela tem as formas de transferir esse recurso para a real beneficiária, não por meios legais, por meios que o fisco consiga facilmente chegar. Ocorre aí o crime de lavagem de dinheiro, por exemplo. Pelo menos 3 empresas de fachada atuavam no Espírito Santo. E segundo as investigações, a organização criminosa, chamada pela Receita Federal de Máfia do Plástico, também pode ter ramificações em São Paulo, Rio de Janeiro e em Minas Gerais. As investigações até agora mostram indícios da participação de grandes grupos nacionais, por meio de transações a partir de empresas sediadas, vamos dizer, aqui no Espírito Santo, empresas noteiras. Essas investigações serão robustecidas pela apreensão da documentação nesse dia de hoje, junto a escritórios de contabilidade e as próprias empresas, escritórios que criavam essas empresas fictícias, por encomenda, naturalmente, dos reais beneficiários. Então, essas investigações serão aprofundadas e nós chegaremos, almejamos chegar aos reais beneficiários, aqueles que efetivamente são donos das mercadorias e donos dos recursos. O esquema acontecia há pelo menos 5 anos e, de acordo com a Receita Federal, pelo menos 40 pessoas estão sendo investigadas. Certamente esses escritórios de contabilidade, esses contadores que criam essas empresas, não o fazem sem nenhum motivo. Certamente há uma demanda para esse tipo de situação, para esse tipo de fraude, e acreditamos que as investigações, que os documentos apreendidos hoje, possam nos fazer chegar às vinculações necessárias aí que existem entre quem está criando essas empresas noteiras e os reais beneficiários. Meu amigo, escravo de Jó jogava um caxangá, operação da Polícia Federal. Brincadeira não, rapaz, os caras não brincam, né? Estão querendo ludibriar aí e dar o golpe no fisco, na receita, mas a polícia está atenta e deve prender muita gente nessa brincadeira aí, tá? Vai brincar de caxangá pra você ver, vai? Não é não? Vai brincar. Bom, manifestações também em Colatina a respeito do Minha Casa Minha Vida. Esse projeto do governo federal vem dando uma dor de cabeça enorme para quem ganha casa, compra casa pelo projeto Minha Casa Minha Vida.
Vamos ver essa matéria lá de Colatina com os nossos correspondentes lá. Põe no ar. Pois é, tomara que se resolva a situação o mais rápido possível. O Ronda fica por aqui, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Amanhã ele vai estar de volta, Zé Farias, o titular. Tchau, pessoal, um grande abraço.